aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus, aventureiro, tô aqui com a jovem Maria, Maria Nobre, parceira. Aventureiro, nós estamos aqui numa série olhando algumas coisas, os pontos aqui da cidade de Banabuiú. Porque isso aqui ficou muito bonito, eu gostei dessa praça aqui. Ô Maria, você tem lembrança de como é que era isso aqui? Quer dizer, eu lembro, né? Você falou que dava aula aqui. Eu dava catecismo, né? Era catequista ali naquele grupinho lá. Fale mais alto então, né? Eu era catequista, né? Há alguns anos atrás. Aqui era... Gente, mudou bastante, penso. Oi! Aqui, Maria, aqui o que é que era antes aqui, Maria? Aqui era só terra, né? Não tinha praça, foi criada agora, era sonhar muito tempo. Ali era um grupo onde a gente dava catecismo, tinha uma creche só, que não existia mais, né? Não existia mais a creche. Aí agora, ó, ficou mudou. Essa praça aqui é nova, né? Pracinha nova para as crianças brincar, muito legal, viu? Olha só, aventureiros. Muito interessante. Ali tem uma quadra, né? Vamos ali, Maria. Vamos andando aqui. Tem uma areninha, né? Que chama. Não, exatamente não. Areninha é no outro lugar. Isso aqui é uma quadra esportiva mesmo. Ah, é? É. Que a areninha eu acho que é aquela outra lá. Eu acho. Sempre os projetos da areninha são os que tem lá. Mas aqui, ó. Isso aqui agora, o que que é aqui, Maria? Eu sabe? Acho que é pra associação, né? Reunir o... Aqui tem quadra de areia, né? Eu vi outras praças aí que tem futebol de salão, bola de quadra. Mas aqui ficou interessante, ficou de areia. Iluminação pode ser jogada à noite, aí é coberta, tá? O cara pode tacar a bola aqui, ela não sai. Ficou muito interessante. Pois é, Maria. Agora nós devíamos ver mais ou menos os pessoas que moram aqui, né? Qual é a... Vamos dar uma chegada aqui do lado aqui pra gente ver como é que tá. Pessoas aqui. Aventureiro, e deixando claro que isso aqui é o bairro Brasília, em Banabuiú, né? Ele tem uma parte aí, o bairro continua seguindo para lá, mas essa praça aqui é a Praça Brasília, do bairro Brasília, né? Eu vou conversar com alguém que estou aqui perto aqui. Aqui tem várias residências, aventureiro, olha. Tem várias residências aqui. O bairro é grande. Congregação, o bairro não é tão pequeno, ele estica para lá e vai. Aqui, por exemplo, aqui nós temos aqui, eu acho que trabalha até com a oficina de moto. Com a oficina Ferreiro. Ferreiro, posso chegar, meu jovem? Pode chegar, meu amigo. Pode ficar à vontade, né? É, oficina Ferreiro. Tá bom? Seu nome é? Sebastião. Sebastião? É. Meu Alberto Ferreiro. Alberto Ferreiro. E a senhora? Mundinha. Mundinha, tudo bem. Aqui, tem mais gente ali, tá bom, meu patrão? Beleza. Tudo beleza, né? Aqui são... Aqui é uma comunidade grande, aqui vai a Brasília, vai até embaixo ali, pra baixo é Vila Mariana e pra outro lado aqui é... É a sede, né? É. Que mesmo é que é o centro da Brasília, aqui. É cabeça. Exatamente. Aqui, o que que mudou essa praça aqui agora esses dias? Aqui tem uma coisa que é... Aqui era animado, mas depois que fizeram essa praça aqui ficou mais animado, que dá muita gente aqui de noite. O pessoal se reúne aqui, muita criança. Tem esses brinquedos das crianças aqui, as crianças brincam aqui. Então bom pra nós aqui. Aqui é os encontros dos amigos aqui. Né? Tem muito. Você tem alguém familiares fora que mora ali de Barulho? Tem minha família aqui de Aguaretama, Luiz Ferreira, comunidade. É comunidade, Luiz Ferreira. Uhum. É tranquilo. É porque eu falo assim, nós temos muitos inscritos de fora, do Rio, São Paulo. E essas pessoas normalmente ficam pedindo a gente procurar familiares para ver. Né? E a gente. Encontra, nós encontramos pessoas já. Vocês são daqui mesmo? Não, são sim. A Maria. Maria é irmã de Lana ali, é? Eu sou daqui mesmo, eu sou da família do Jacobinho. Pois é, aí nós estamos aqui só mesmo mostrando. Não tem nada politicagem, nada disso não. Eu estou mostrando o que é o. E o nosso canal não mexe muito com isso. Aqui, né? Apesar de nós estarmos em época política, mas. Aqui ficou muito bom porque realmente isso aqui nós esperávamos há 40 anos. Quer dizer que faz 30 anos que eu estou morando aqui, mas antes eles esperavam isso aqui. O pessoal prometia e entrava prefeito que não fazia nada. Aí realmente o homem se candidatou muitas vezes e prometeu que fazia um dia fazia isso aqui. Só foi ele se candidatar no segundo ano, não chegou nem o terceiro. Ele fez o pedido disso aqui. Realmente, se você não fizer o pedido, não vem, né?
Que o prefeito existe é isso, o projeto, né? É, existe o projeto, mas se você não estiver em cima fazendo os pedidos não vem não, né? É, mas vamos deixar isso aí para os outros entenderem, né? Eu quero saber se aqui ficou melhor, né? Ficou bom, né? Ficou pra lá de boa, né? Então aqui, aventureiros, aqui, ó, a praça ali. Você imaginou você à noitinha aqui, você senta? Você imagina aqui, aventureiro, você chegar aqui à noite, sentar aqui, você na sua própria casa, né? Como eles estão aqui. É. Ô meu jovem, dá um pouquinho aí, você tá aparecendo, beleza. É. A gente tá aqui, é uma pracinha aqui, isso aqui iluminada à noite, né? É, muito bom. Fica. Diversão, né, para as crianças também. É, tem um joguinho de bola para a gente. É que nem lá no Tabirinho, né? A gente quer fazer a pracinha lá para as crianças, né? Então é show de bola, beleza? Jasque Aventuras, família, sobre rodas, tamo junto! É show! Jasque Aventuras, família, sobre rodas.